Nasci no Rio e de lá saí menino. Rodar o mundo é o meu destino. Minha família que me deu minha bagagem, deu valores, fé em Deus pra essa viagem. Já estudei, tive farda, me casei, veio mais com meus filhos, entendi meus ideais. Até na guerra fui pra defender a paz, onde aprendi que o mundo é o que a gente faz. Já trabalhei nesse Brasil de sul a norte, construí, transformei, levei água, dei transporte. Vivi por todo esse país e gente forte, graças a Deus, de muitos mudei a sorte. Hoje o que eu quero é ver São Paulo caminhando, olhando pra frente, andando com fé. Eu sou Tarcísio e o futuro tá chamando. São Paulo pode mais e é isso que a gente quer.